ver. Pessoal, tudo bem com vocês? Para você que não me conhece, eu me chamo Ezequiel Silva. Vocês estão assistindo a parte 3 da viagem de Brasília para Boa Vista, Roraima aí, a capital. De ônibus aí, vou rodar em mais de quase 5 mil quilômetros. Tem mais outra empresa aí, esse é o segundo trecho. Tô indo até Porto Velho com essa empresa Gran Express. Tô aqui em Cuiabá, Cuiabrás aí pros íntimos. Já são 1 hora e 45 minutos. Acabou de terminar aqui o almoço, mas tá vindo da garagem. Agora vamos. Fé em Deus, né? Atividade, vamos lá! Aí. Na linha aí, Brasília a Rio Branco, no Acre. Será que a água tá fria, hein? Vou colocar na água quente. Vou voltar aqui agora pro escritório. E aí, pessoal, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar. Isso contribui bastante pro crescimento do canal. E quem quiser entrar em contato, tem o Instagram, o turista 61. Aqui tem que gelado, viu? Limparam aqui o ônibus, né? Tiraram negocinho de água, tudo. E pessoal, se inscreva aí, isso contribui muito. Tem muita gente assiste, uma grande parte assiste os vídeos e não é inscrito. Então se inscrevendo aí ajuda a fazer os conteúdos aí, mais viagens aí pra vocês. Então vamos aí. Ainda tem mais de 24 horas aí até Porto Velho. Tá atrasado um pouco, viu? Lembrando, aqui é o horário de Brasília, ó. 14h47, aqui é uma hora a menos. Era pra passar aqui 9h40 da manhã, mas teve as paradas aí demoradas, então acabou dando um atrasado um pouquinho aí. Costuma acontecer aí nessas viagens, teve acidente também na pista ali, lá em Jataí, no Goiás, entre um caminhão e um ônibus da Expressa São Luís lá, mas sem vítimas fatais, graças a Deus. É, galera, já estamos saindo, 1h50. Esse carro aqui vai via Sapezal e sai ali já em Comodoro. Esse carro não passa em Cárcere, a rota dele é totalmente diferente. Aqui é a garagem da Juíno, que tem parceria com a Gran Express, essa empresa que estamos. Informações sobre a viagem está na descrição do vídeo e comentário fixado. Não esqueça de assistir a parte 1, os vídeos são postados na sequência. E o vídeo, a próxima parte é postada aí no. Vai passar um card aí. Bem na tela, mostrando o vídeo seguinte aí. E também no finalzinho do vídeo aparece. E o próximo, a parte 4 aí. Pelo horário, deve chegar assim na parte do almoço, né? Em Porto Velho, se Deus quiser aí. E já Rio Branco, no Acre, deve chegar lá umas 8 ou 9 horas da noite, que é o fim da linha. Estamos passando ao lado aqui da garagem da Andorinha e a Itamaraty. Subindo ali à direita é a rodoviária.
serra, que é 50 km de distância daqui. E a rodovia é até que boa, não tem buraco assim, mas tá sem acostamento em algumas partes aí. Acostamento tem, às vezes, que é muito curto, ou não tem mesmo. Então, é engraçado que cobra o pedágio, deveria ter acostamento. Ou até mesmo ser duplicado. Ou pistas aí com terceira faixa. Pessoal, já estamos saindo aqui da rodovia de Tangará da Serra. São 18 horas e 14 minutos. Só teve embarque, não teve nenhum desembarque. Aí a parada para janta vai ser em Sapezal, aí quase 200 km de distância. E Porto Velho, daqui até Porto Velho é mais de 1000 km de distância. Ainda tem chão, viu? Pessoal, estamos saindo aqui da rodoviária de Campo Novo. Já são 20 horas e 29 minutos. Agora, para
próxima parada é em Sapezal, que é quase 100 km de distância. Vamos passar por aí por uma terra indígena e rodovia estadual. Nós não vamos continuar pela BR, que é muito mais longe e tem a distância muito maior, com certeza passa aí dos 150 km. Dá uma volta muito grande pela rodovia federal, então vai pela rodovia estadual. Eu tava aí com fome, vou chegar aí. Mas aparentemente a rodovia parece que é boa. Vem passando terra indígena assim. Aí, vamos ver aí pela frente, que é novo pra mim, da região. E aconteceu embarque e também desembarque aqui.
Então, galera, rodoviária aqui de Sapezal, ainda Mato Grosso, depois vem Comodoro. Essa é a parada aí pra janta. Já são 21 horas e 48 minutos. Lembrando que o carro tá um pouco atrasado. Pouco não, algumas horas aí atrasado. Aqui era pra passar acho que quase 7 horas aqui. Mas por conta desse atraso. Teve um pedágio lá, cobrou. O motorista me contou pra ônibus, eles R$30 eles faz. O pessoal do ônibus. Enquanto o pessoal de carro, se não me engano, é 50. Aí tem uma tabela lá. Com certeza pro pessoal das carretas, ou é muito mais caro. Mas é muito mais rápido, eu acho que por conta que ele dá a volta. Se for na rodovia federal, que é a 364, ela é muito mais demorada, você gasta mais com combustível. Aí cortando ali pela rodovia estadual, lembrando que é uma rodovia construída pelo governo do estado, o asfalto ali é feito pelo governo do estado, com impostos públicos, com dinheiro público, viu? Aí a diferença é que passa nas terras indígenas. Não era pra, não é para ter pedágio indígena. Isso é errado, viu? Esse tipo de cobrança. Diferente da concessão pública. E tem casos aí de pessoas acabar furando o pedágio deles e eles acabam executando a pessoa. Tem casos disso acontecer. Já no pedágio da concessão, isso, o máximo você recebe é a multa de quase R$300 e 4 pontos na carteira. Tiveram com estrutura boa, viu? As empresas aqui, ó, Trio Express, Eucatu e Davi, Viagens e Turismo. E aqui mais Viação Marli, logo ali o restaurante, daqui a pouco eu confiro os preços. Aqui tem os banheiros, são gratuitos. Taxa de manutenção, banheiro R$2, valor. Ó, tem até a Pix. Mas parece que isso é gratuito aqui, não tem ninguém cobrando. Eu acho que eles não cobram mais não aqui, ó. Questão do banheiro. Aí outra coisa também sobre esses pedágios. Isso faz acontecer que as empresas perdem o interesse de estar operando nessa região por conta da cobrança de pedágio, falta aí aumentar os preços da passagem. Como também eu acho um absurdo também a questão dos pedágios, essas rodovias estaduais, já que a pessoa já paga IPVA, né? Isso não deveria nem ter. O governo que deveria fazer a manutenção e zelar pela rodovia. Porque mesmo eu acho um absurdo essa rodovia ali do Mato Grosso, cara, ter pedágio e a rodovia ser sem acostamento. Poxa, eu acho uma sacanagem demais fazer a pessoa de otário, entendeu? Aí já essa dos índios, o dinheiro público é pra asfaltou lá. Tem umas partes lá que tá sem asfalto, né? Aí faz as empresas perder o interesse. Ah, já que os caras vão cobrar nessa região, então vamos pro Cáceres, que é a rodovia federal, a estrada é boa, então, entendeu? E a Grand Express é a única que passa aqui, que faz essa rota. De Goiânia a Rio Branco, no Acre, passando por aqui. Beneficiando muitas pessoas, muitos moradores, entendeu? Jantar eu não vou, por conta que teve aquela dor de barriga, né, antes do almoço. Então eu já almocei, começou uns biscoitinhos, vou ver ali um salgado, alguma coisa, né? Ver, mas questão de concorrência que não tem não, que é no meio do nada. Que acho que a cidade é mais pra... que é longe da cidade, essa rodoviária. Então tá aí meu feedback, mas tem uns carreteiros ainda que passa por lá, carro que eu vi. Tem um movimento bom assim. Então o governo do estado devia tomar providência. Bora. Achei, viu? Já tá pegando salgado. Ali vem um preço, prata feito 28, marmitex 24 e 28 grande. E 59,99 o quilo. Bom, cheio, tá bom o preço. Pessoal, aqui é os preços salgados. Esse aqui são 12, bem grandão ali. Pessoal, pegando, esse aqui é 7. Vou escolher o de frango. Olha aqui, pessoal, meu salgado. É grande, viu? Acho que é o de estirra aqui, né?
É boa. Tá bem recheado, tá bem quente. Apurechou aí. Já são 22 horas. Bom apetite. Então, galera, bora tá voltando aqui pro ônibus. Já são 22 horas e 13 minutos. Bagageiro aí. Lotado, hein? Toca na musiquinha, hein? Vou sair daqui da frente. Vi um passeio pro meu lado, assim, tá? Fedor de bebida alcoólica, ó. Jogou o negócio aqui, vou pra minha poltrona lá no final aí. Vou pegar minhas coisas e partir pra lá. De manhã eu volto aqui de volta. Então, meu escritório aí. Engraçado que o Luan tá parado, as entradas USB aqui funcionam. E quando ele tá em movimento, elas aí para de funcionar. Tá funcionando dessa da amarela pra lá. Vamos voltar aqui. É, galera, agora lotou o ônibus, né? Ficou cheio. Foi. Atividade, é isso aí. Bom dia pra geral. O palco do momento é Pimenta Bueno, saindo para Cacoal, no estado de Rondônia. Carro 1005. Dois pilotos pilotando aqui no comando da espaçonave. Israel Braga, diretamente de Rio Branco, e quer rir a atividade na voz, falando com vocês. É isso aí, amigo. Olha a estrada aí como é que tá legal. 5.5 dobrado, sem nenhum QRU, sem nenhuma alteração. Brasil acima de tudo. E no COD, comando e operações de divisa, tudo tranquilo. É isso aí, atividade sempre. Moral na carcaça, chofé moral. Brasil! É isso aí, atividade total. Bom dia, chofezada moral. É isso aí. Aos amigos que estão no QTH do Sossego, um bom descanso. E para os amigos... Então, galera, estamos aqui na rodoviária aqui de Cacoal. Bom dia, né? Já são 6 horas e 7 minutos. Cacoal, Rondônia, viu? Oficialmente no estado de Rondônia. Mas não acha que já tá perto não, viu? Porto Velho ainda tem... Falta ainda mais de 400 quilômetros. Já a próxima cidade é Ji-Paraná, onde vai ser efetuado o café da manhã. Depois de Sapezal, parou em Campo Novo, se não me engano, de julho. Depois Comodoro. Não vou saber informar os horários. Depois Comodoro Vilhena, Rondônia. E depois Pimenta Bueno. Ó, galera, apaguei depois de Sapezal. Só lembra ele olhando aqui no GPS, eu vi lá que ele parou. Mas o resto não deu pra fazer nem registro. Dormi, cansado, sou ser humano aí, preciso descansar. Tem um carro reserva da Andorinha e do Itamaraty, que são do mesmo grupo aí. E aqui um carro de encomenda da Eucatu. Então, até agora, eu dormi, mas ainda eu quero dormir mais, viu? Que cansa viajar. Galera aí desceu, vai ter um embarque também. Que cansa, viu? Isso muito, foi aqui na cabine com o chofer. Acho que ele vai dar o café da manhã aqui, ó. Vamos ver os preços. Lá em Pimenta Bueno? Oxe, R$7 o café? Caro demais. É engraçado que em Ji-Paraná é um pouco mais barato. Mas tá chegando. Aí, galera. R$4 o café com leite, R$4 o café e R$10 o salgado. Mas tá quente, viu? Cafézinho. Só um funcionário atendendo. Mas café é com leite mais barato que com pimenta. Tá louco? Tá quente demais aqui. 6 horas e 11 minutos. É, galera, uma boa parte desceu aqui. Mas ainda tá cheio. Graças a depois de Sapezal lotou. E aqui, ó, nós reabasteceu a galera aí. Tem umas caixas no bagageiro lá, o motor deu. Ele quis andar, mas eu falei, não, pode tomar seu café tranquilo lá. Aí eu e o outro passei. Lá encheu aqui de água, ó. Agora tá gelando. Eu garanti aqui minha água. Agora daqui eu acho que dá pra ir e ainda voltar até aqui, ó. É Rio Branco tranquilo. Já aqui já pra gela mais rápido. Mas tá
correndo muito bem, viu? A viagem tranquila. Ó, galera, tem uma panificadora lá em frente, ó. Tá batendo arrependimento. Panificadora é padaria, pra quem não sabe. Pô, devia ter ido lá. Acho que muito melhor que aqui, ó. Lá dava pra pegar um lanche. E lembrando que o banheiro aqui é pago, 2 contos. E o do ônibus aqui é grátis. Terminar o rodoviário aqui de Ji-Paraná. Já são 8 horas e 14 minutos. Parada só para desembarque. Eu catu aí reserva. Ali comprei uma coxinha de R$5. Eu recomendo a coxinha daqui da rodoviária, é boa. Não é igual aquelas coxinhas que você para em determinada rodoviária que é ruim, é estragada, podre, é boa mesmo. Aqui ó, recheada de hoje, né? Atendimento bom. O restaurante é caro ali, mas vale a pena. Já o café com leite, se não me engano, é R$4. Em conta aí. Vai descer aí uma galera em peso. E ainda estamos mais de 400 km ainda de Porto Velho. Ainda tem chão aí. Previsão lá 1 hora da tarde. Aqui de Jairu. Então, galera, estamos aqui em Ariquemes, parada para almoço de 30 minutos, já são 12 horas e 13 minutos. Parou para desembarque também, embarque, né? Mas embarque não tem, não, só teve mesmo desembarque. A galera aí desceu, acabou ficando, tá ficando bem vazio agora. O gásinho tá quente aqui agora, hein? Tem um eucatu, tem um contígio ali. Contígio, pelo jeito ali da pousada, tá iniciando em Porto Velho. O cara saiu um restaurante pra comer. Tem concorrência, mas não sei se... Cara, o sol aqui tá até queimando aqui. Os sanitários são R$2 e o banho é R$4, viu? Eu não entendo, viu? Porque eles cobram essa questão de rodoviária. É igual a questão dos índios ali cobrar imposto. Ou cobrar pedágio. Aqui é um local feito com dinheiro público, essas rodoviárias, entendeu? Isso é tudo com imposto. Já custeia a limpeza e etc. Restaurante churrascaria. Vamos ver lá conferir os preços. Rapaz, já começou a dar um aumento ali. Lá é R$65 o quilo, até que conta, viu? E 55 à vontade. Está de Cascavel no Paraná para Porto Velho. Esse aqui 8h30. Porto Velho. A Mantena, Minas Gerais. Caça outro lugar aí para comer. Qualquer coisa tá próximo Porto Velho. Lá chegar lá com mais barato. Comida mais em conta. Tô vendo ali um lugar de frente. Não, ali é outra coisa, tem um posto ali. Mas, cara, pesado, viu, o sol. Não tá fraco não, viu? Solzinho daqui de Ariquemes. Então, pessoal, voltei, peguei ali um salgado e um chocolate ali. Esse chocolate em barra, que foi aqui no supermercado. Não tem concorrência aqui de frente, não. Já são 12 horas e 37 minutos. Tentei caçar, tem um posto ali, mas... tem conveniência. Gastei no total 33. Aí, só como um lanche mesmo, só pra umas besteiras.
tem banheiro aqui gratuito, tem bebedouro, como eu falei, né? Como eu falo, eles descontam esse serviço tudo no, na alimentação, como deveria ser aqui. Aqui, os comerciantes, quando você pagar aluguel, deveria ser tudo descontado, não cobrado, pessoal. Questão toda hora aí. Galera, já estamos aqui em Porto Velho, estamos aqui em um posto. Passamos ali da entrada da antiga rodoviária. A rodoviária provisória é para cá, estão construindo uma nova, né? Aí a previsão é 2024, seja inaugurada, mas não dá para confiar esse prazo, né? Mas vamos ver se sai. Já são 16 horas, está abastecendo aqui, dando um grau aí no vidro. Eu quero saber ali o valor, quanto vai dar ali para completar. Outro motorista aí já vai assumir. Vamos ver ali quanto vai dar tudo. E ainda tem mais de 7 horas até Rio Branco. Ó, já deu 500. Deu 500 aí. Tá dando 90 litros, ó. Já tá mais de 90 litros. Tá abastecendo aí a todo vapor. Ó, ainda deu sujado um pouco. O diesel aí tá custando 5,15 aqui. Ô, 6,15, correção. Tá enchendo também aqui a caixa d'água do banheiro. Aí, já tá chegando os 2.000. 2.000 agora. Todo vapor o diesel aí. Olha, pessoal, quanto já tá dando aí, ó. Aí já tá terminando, já tá. Ali já tá chegando automático. 3.000, era 3.200, 3.200. É, mas esse é o primeiro abastecimento, desde que ele veio de Goiânia. Aí tá sequinho, ó. Agora tá enchendo de volta. Bora, bora, bora. Aí, galera, encheu, deu 3.472,11. Aí deu 564 litros. Bebeu, já são 16 horas e 15 minutos. Agora vamos que vamos. Agora só a rodoviária. Aí, galera, hein? Tem uma lotação boa agora. É bem vazio agora até Rio Branco, né? Ficar aqui, mas tá quente, viu? Lá fora uns 35 graus aqui, tá até mais fresquinho. Aí o compromisso. Já são 16 horas e 33 minutos. Boa viagem aí, viu? Obrigado. Boa viagem aí. Obrigado. É, chegamos. Rodoviária provisória aqui de Porto Velho. Cansativo, viu? Foi chão.
percorrido. Se você assistiu até aqui, meu muito obrigado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar. Quem quiser entrar em contato, tem o Instagram, o Turista 61. Aqui acontece desembarque, também embarque aí. E finalizar aí o veículo saindo. A galera ainda vai embarcar aí muito, viu? Galera, não é pouca não, viu? Embarcar a gente. Tem ainda 7 horas ou 8 até Rio Branco. Então não esqueça de deixar sua opinião, o que achou da viagem, o que achou do veículo aí nos comentários, se você já viajou com ela, alguma crítica construtiva, ou vai viajar aí, o que achou do vídeo. Então esperar aí o veículo sair para finalizar. E ali a Grand Express encomenda, viu? Em peso. Tá quente aqui. Cara, rodoviária pro daqui aqui era um antigo mercado, alguma coisa assim. Aí agora virou como provisória pra aí o embarque dos passageiros. Vou pegar logo minha próxima passagem, vai ser com a Eucatu. Amanhã Manaus e Boa Vista. Garantir aí minha passagem aí. E aí galera, vai coisar aqui as encomendas então. Aí vai demorar um pouquinho, tô morto aí. Passei mais de 48 horas viajando. São 16h41. Cabeça doendo, quero tomar um banho, ir pro hotel e acabou. Fui!